Essas fotos mostram a realidade da unidade do Sistema Socioeducativo de Rondonópolis, onde estão 24 menores infratores. Paredes quebradas, grades arrebentadas, banheiros destruídos, instalação elétrica oferecendo risco aos internos. Na parte externa, o mato ameaça invadir o prédio. O único local de lazer, o campo de futebol, desapareceu em meio ao matagal. O prédio é antigo. Durante muitos anos, no local funcionou a cadeia pública da cidade. Por causa dessa situação, os profissionais do Sistema Socioeducativo de Mato Grosso resolveram cruzar os braços. Em Rondonópolis, cerca de 30 servidores estão parados. Eles colaram vários cartazes que apontam as deficiências e as reivindicações da categoria. O Robson Machado da Silva é representante do Sindicato da Carreira dos Profissionais do Sistema Socioeducativo. Objetivo desta manifestação, Robson? Os principais objetivos dessa manifestação, em primeiro lugar, fica a reforma da unidade de Rondonópolis, que está com problema desde 2013, né, que não foi concluída. Entrega da unidade de Várzea Grande, que também está parada há muito tempo. Conclusão da reforma das demais unidades, a construção do NAI, Núcleo de Atendimento, que está previsto também desde 2006 e está enrolado também. E reestruturação salarial, contratação imediata de servidores para o cumprimento do nosso trabalho, porque a gente, com o efetivo que tem hoje aqui, o nosso trabalho acaba sendo insuficiente, a segurança fica comprometida. A defasagem é de quantos profissionais, aproximadamente? Em média, 5 a 4 profissionais por plantão, em razão de férias, licenças, essas coisas assim. E também a realização de um concurso público. Nós temos hoje 7 vagas em aberto, que não houve classificação no último concurso que teve, e precisamos de mais servidores para estar atendendo os adolescentes com mais qualidade. Paralelamente à manifestação dos profissionais do sistema socioeducativo, o promotor da infância e juventude, Ari Madeira, fez uma vistoria na unidade de Rondonópolis e detectou graves problemas estruturais que comprometem a segurança dos 24 internos e também de quem trabalha aqui. Recentemente o Ministério Público conseguiu o bloqueio de R$ 6.600.000 para a reforma daqui e a construção de um núcleo novo. Entretanto, os esforços do Estado têm se dirigido para a liberação desse dinheiro, para ser utilizado, enfim, nas suas atividades, e não naquilo que está sendo proposto. Lamentavelmente, a esperança que o Ministério Público tem é que esse dinheiro não seja desbloqueado e que o Estado use essa verba para cumprir essa obrigação que é antiga. Já existe condenação com trânsito em julgado pelo Tribunal de Justiça, já existe inspeção do Conselho Nacional de Justiça, já existe acordo realizado pelo Estado cuja homologação foi pedida pelo próprio Estado. É inconcebível essa situação, como já era 10 anos atrás. E o Tribunal de Justiça não liberando esse dinheiro, não desbloqueando esse dinheiro, o Ministério Público irá solicitar que terceiro execute a obra, execute a reforma e a ulterior obra com o dinheiro do Estado, as expensas do Estado.